Olá a todos, Zé Lenine aqui falando. Salve, galera, beleza? Olá, minha gente querida, eu sou Lessi Brandão. Meu nome é Chico Dias. Eu sou Daniela Mercury. Eu sou Dinheiro Preto. Estou falando pelo Instituto Paulo Freire, que está iniciando uma campanha de financiamento coletivo. Para a celebração do centenário desse nosso grande mestre, pedagogo, filósofo, que é referência no mundo inteiro. É uma campanha inédita, que pretende defender, fortalecer e reinventar o legado e a obra de Paulo Freire. Além disso, a campanha contribuirá para a continuidade das atividades do Instituto Paulo Freire, que completa 30 anos em 2021. E é tão importante que nós venhamos a fortalecer tudo aquilo que Paulo Freire nos ensinou. A doação, ela auxilia a cuidar do nosso futuro. Claro que haverá reciprocidade, você vai ver, né, exatamente naquilo que é o local para se poder fazer essa doação num financiamento coletivo, que a gente também recebe algumas coisas além desse cuidado do legado. Por isso, contribua com essa campanha. Eu apoio. Apoio você também. Com muita alegria, a campanha Paulo Freire, sim. Paulo Freire, você sabe, é dos brasileiros mais respeitados, mais conhecidos e mais queridos pelo mundo afora. Paulo Freire é gênio da raça. Eu apoio, você apoia e a gente cuida. Vamos juntos para os 100 anos de Paulo Freire.